tava muito linda que até senti uma vontade muito louca de ficar com você, com você. Criei coragem, te chamei para conversar. Até parece que você estava me esperar. Será que é hoje que nós vamos conseguir se amar, se amar? Mas o problema é que toda vez que encontro algum lugar pra gente poder ficar só, sempre aparece alguém na hora H e diz que não dá, é melhor procurar. Onde que eu vou ficar sozinho com você, se toda hora sempre chega alguém e diz pra gente que aqui não dá, que não pode, não dá. Mas aonde que eu vou ficar sozinho com você, se toda hora sempre chega alguém e diz pra gente que aqui não dá, que não pode, não dá. Eu vou pensar alguma coisa pra gente, um rolê, uma ideia diferente, para que eu possa realizar o meu desejo de ficar com você. Sei que você também sente a mesma coisa e que também já está ficando louca. Tenha calma que o nosso momento vai chegar, vai chegar. Mas o problema é que toda vez que encontro algum lugar pra gente poder ficar só, sempre aparece alguém na hora H e diz que não dá, é melhor procurar. Aonde que eu vou ficar sozinho com você, se toda hora sempre chega alguém e diz pra gente que aqui não dá, que não pode, não dá. Mas aonde que eu vou ficar sozinho com você, se toda hora sempre chega alguém e diz pra gente que aqui não dá, que não pode, não dá. Não aguento mais ficar longe de ti, baby. Essa situação não pode se estender, baby. Sempre acontece algo pra não nos deixar, baby. Fazer o que queremos, difícil será, porque seja na sala, na rua ou no cinema, sempre tem alguém pra atrapalhar o nosso esquema. A gente fica preso assim nesse dilema. A chapa esquentou, mas a vida vale a pena. Eu sei o quanto que você não quer ficar mais longe de mim, mas calma que isso tudo aqui já está chegando ao fim. Não se preocupe, já encontrei a solução. Só bate a porta e vamos nessa agora então. Mas aonde que eu vou ficar sozinho com você, se toda hora sempre chega alguém e diz pra gente que aqui não dá, que não pode, não dá. Mas aonde que eu vou ficar sozinho com você, se toda hora sempre chega alguém e diz pra gente que aqui não dá, que não pode, não dá.